pessoal, aqui quem tá falando é o Cauê. Hoje, sério, você sabe o que é isso? Então, sabe o que eu tenho aqui? Vocês sabem? Vou mostrar agora. Eu tenho filho espírito. Ele sumiu. Eu peguei aqui pra vocês verem. Sim, eu tenho filho espírito. Vídeo daqui meu filho espírito original. Eu comprei lá na minha rua. Mercado Livre, eu comprei lá no Mercado Livre. Eu tenho uma cerveja mais de sorte. Então, eu sei. E pode já para de você falar, eu vou trazer um bloco. Mas, espero que você tenha gostado do vídeo. Se tenha gostado, deixa o seu like e seu inscrito. Que facilita muito, sim, facilita muito. Ótimo. Então é isso. Tchau, falou e fui. Tchau.